ver vocês todos aqui. Para a gente é muito especial. A gente está vendo muita gente que acompanha nosso trabalho há um tempo também. E já que a gente está começando, eu quero aproveitar e pedir. O que vocês acham da gente começar de novo? A gente vai começar de novo. Com todas as vozes agora. Vai ficar melhor. Vai ser melhor. A Rocha, Pepe. Ah, peraí.